Oi gente, tudo bom? Tô gravando esse vídeo, não sei nem se eu vou conseguir postar ele. Desculpa pelos barulhos. Mas enfim, já faz um tempo que eu tô com uma tosse horrível e eu não sei o que fazer. Aí eu falei lá no grupo da igreja e uma irmã veio falar comigo. Falou assim: Sté, tem um lambedor maravilhoso e me ajudou bastante com a minha tosse. Tô aqui pra testar esse lambedor. Xarope, lambedor, enfim, vocês entenderam. Então bora lá. Vocês vão precisar de 3 maçãs e mel. Aqui já tem as maçãs cortadas. E aqui tem mais ou menos umas 100 ml de mel. Eu não tenho aqueles medidor, então é complicado, né? Eu fui no olho mesmo, ó. Eu sou rebelde. Se vocês verem que a qualidade não tá tão boa, é porque eu tô gravando pela câmera da frente. Porque eu ainda não me acostumei com a câmera traseira do celular. Pronto, aqui eu coloquei todas as maçãs e agora eu vou acrescentar o mel. Gente, tá parecendo um doce. Que remédio bom, hein? Gostei. Vindo aqui pra dizer que quando começar a ficar grossinho aquele caldo, né, do lambedor, aí ela falou que já é pra desligar, porque senão vai apurar, aí não vai ficar legal. Gente, sério, o cheiro daqui tá divino, mas ainda, ó, tá bem ralinho. Gente, esse daqui, ó, é o ponto ideal, olha como tá. Pronto, gente, peguei um recipiente que fecha e ficou assim, coloquei todo o lambedor. Vou começar a tomar hoje, né? Na verdade, comer, né? Porque tá parecendo um doce. Se você chegou até aqui, eu agradeço muito. E desde já venho pedir desculpa, porque eu fiquei o tempo todo Olhando pra além. por causa que eu tava com a câmera frontal. E a câmera frontal é desse tamanho, é minúscula. A câmera traseira, a câmera é maior, então a gente sabe pra onde olhar. Hoje é sábado, dia 15, e eu gravei esse vídeo no dia 13. E eu já tô com uma grande melhora, porque eu tava tendo uma tosse muito seca. E agora, graças a Deus, já tô conseguindo liberar, né, o catarro. Isso aqui, né? Mas vocês entenderam. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Tchau!